é que é um entretenimento que eu gosto, não é de fazer de vez em quando isto. E vou fazendo só para brincadeira, para o desporto. É óbvio que isto é. Foi um dom que nasceu comigo. Nunca estudei pintura, nem desenho, nem. Nem nada que se lhe parece. Li simplesmente alguns livros, alguns contactos com vários artistas circenses da minha terra. E aí é que me incentivaram a continuar com a pintura. Isto já há muitos anos que já pinto, pelo menos já há uns 30 anos, mais ou menos. E, portanto, foi uma coisa que nunca esqueci. Eu fiz a pintura e o desenho um vício que, de vez em quando, sinto necessidade de desenhar. É quase como um vício, como outro qualquer, não é? E, como tal, vou fazendo assim nos meus part-times, assim umas brincadeiras, umas pinturas. Vou expor muito recente, agora para o mês que vem, cá em São Luís, a convite direto e pronto, vai ser mais uma das minhas mostras ao longo destes 30 anos que fiz, vai ser mais uma das minhas mostras aos circenses e quem as quiser visitar, não é? Vai ser divulgada nos jornais e nas rádios locais e, portanto, se alguém estiver e conhecer Santo Tirso, basta só perguntar quem é o autor da exposição, de qualquer pessoa lhe diz. Pelo menos em que altura é que começou a despontar o interesse pela pintura, pelo desenho, ou aquarela, ou o que foi? A pintura começou-me a despontar e a interessar em 1976-78, que eu não sabia que tinha este dom. Pronto, estava camuflada cá dentro. Quando eu dei por ela, comecei a brincar, a fazer umas brincadeiras nas paredes, que eu nessa altura trabalhava com tintas, pintava automóveis, e então comecei a juntar o útil ao agradável. Através de uma brincadeira na parede é que surgiu esta ideia da pintura, porque eu até aí pintava a preto e branco e achava interessante o preto e branco. Depois virei de facto para cores, virei para a aguarela, cheguei a fazer várias exposições de aguarela, várias exposições de óleo, carvão, enfim, fazia tudo um pouco. Sinto necessidade de fazer, desenhar todos os dias, tenho que desenhar. Que dizem que se não desenhar todos os dias, que qualquer artista que não fica satisfeito, ou então começa a perder a mão. Então eu opto por desenhar sempre um pouco, todos os dias. Tenho imensos desenhos feitos num rascunho muito grande, tenho imensos mesmo. E pronto, faço desenho porque gosto mesmo de desenhar. É uma coisa que é um escape, uma coisa que soa bem, uma coisa que, sei lá, é uma coisa que me faz esquecer certas coisas da vida e que me faz aliviar de stress durante o dia que eu passo na minha profissão. Ok, está aqui uma caricatura, mais ou menos aqui, é evidente que não está muito perfeita, mas prontos, é só também para ver daquilo o que uma pessoa gosta de fazer e o que é capaz de fazer. E qual é a sua atividade profissional, então? Portanto, sou um motorista de carro no Hospital de Santo Tirso, há já 22 anos, portanto, e sou um pintor chamado pintor circense. Qualquer circense conhece, sabe, e diz aqui em quem sou. Ok.
traço muito conhecido, toda a gente conhece. É só olhar para ele e tirar um bocadinho dele. Ora, muito bem, cá está. Suja-se muito os dedos, suja-se papel, estraga-se muito papel, porque uma caricatura nunca fica à primeira, não é? Tudo que seja desenho nunca fica à primeira. É muito difícil isso acontecer. De qualquer forma, aqui está.